Meu Deus! O que aconteceu? Onde é que eu tô? Onde é que a gente tá, Steve? Ricky, oi. Ainda bem que você tá aqui. Meu Deus, cara, o que é isso? O que aconteceu com todo mundo? Eu não sei. Olha o tamanho do barco que a gente ficou. Eu Meu só lembro Deus. Da gente estar no barco e sumir tudo. Eu também, a gente tava indo pra Alemanha, velho, e do nada... Nossa, eu não tô acreditando nisso. O que aconteceu com o pai, com a mãe? Rick, será que eles morreram? Ah, não, isso não pode ter acontecido, A gente vai ter que tentar achar eles. Eles são muito espertos, eles estão vivos. É, eu acho. Tá, Steve... Steve, tem um baú aqui. Nossa, abre aí pra ver o que tem. Ah, abre você. Não, abre você. Abre você. Não, vai que tem uma cobra ali dentro. Vai que tem uma TNT. Não, não tem. Seguinte. A gente vai. Foi. No 3 a gente abre. Tá. 3! Ah, tem... Steve, tem uns pedaços de graveto aqui. De uma madeira. Graveto? É. Madeira? Ué. Mas quem que deixou isso aqui? Eu não faço a menor ideia, cara. Deve ser dos destroços. Não sei. Ah, nossa, velho. Hein? Eu já tô com saudade da minha mãe. E olha que a gente acabou de aparecer aqui. Meu Deus. Steve, tem... acho que tem mais baús pra lá. Ali. Nossa, mas... Oi. Tem lá, eu acho que deve ter, a gente tem que ir lá. É, mano, sabe qual é o problema, Steve? Qual? Eu não sei nadar. Não sabe nadar, mas como assim não? Eu não fiz aula de natação, minha mãe ia botar esse ano, e aí acabou que isso aconteceu, e eu tô aqui, não sei nadar. Droga, hein? Espera aí, você tem que fazer assim, ó. Você tem que subir num lugar alto primeiro, você pode subir aqui. Daí você pega e olha bem pro fundo do mar, senhor. Pro fundo, lá pro fundo? Entendi. Isso. Tô olhando. E começa a prender a respiração já. Vai prendendo. Aí, ó. Aprendeu a nadar. Ricky? Ricky? Sobe logo, Ricky. Steve, me segura, me ajuda. Eu tô me afogando. Sobe, aqui, ó. Aí. Você quase morreu, seu besta. Por que você fez isso, Steve? Pra você aprender a nadar, eu vi isso no Telecurso 2000, que passa 5 horas da manhã. Você não aprendeu a nadar? Ah, você fica assistindo Dailymotion e depois a culpa é minha. Ah, você vai aprender a nadar? Na marra agora. Não vou aprender não, Steve. Não, Steve, calma, Steve. Tá, o que que foi? Steve, eu vi num programa de sobrevivência. A gente tá preso aqui, a gente não pode brigar, Steve. Por mais que você seja bobo de ter me tacado na água. Eu sou bobo? É. Se comporte, rapaz. Ah, eu tava aqui de boa. Aí do nada você vai me dar um porradão nas minhas costas e eu caio no meio do mar e quase morro. Tá bom, vamos parar com essa brincadeira à toa que a gente tá brigando. A gente tá parecendo criança. É, e olha que a gente é adulto, hein? Ô, Steve. Oi. Cara, quando eu desci, eu vi meio. Ah, ali, Steve, tem um tubarão ali, Steve. Olha ali. Onde? Caraca! Nossa, o tamanho dele. Tem vários, onde, Steve! É um cardume de tubarão. Meu caraca, Deus. Olha aquele ali. Aquele ali é o tubarão rei. Jesus. Ele tem um moicano azul. Ele fuma droga, só pode aí. Não, ele deve ser irmão do Felipe Neto. Olha o cabelo dele. Ai, meu Deus do céu. Corre. Meu Deus do céu. Sai daqui. Steve, mata ele, Steve. Derruba ele. Ele... Meu Deus, Steve! Ele é muito forte! Segura minha mão, Lobo! Seu boi! Eu tô cansado! Não, Steve! Ele saiu, Steve! Boa! Tá. Ai, meu Deus! Caraca, ele quebrou tudo no nosso... Ele voltou, Steve. Sai daqui, peste. Steve, ele tá me mordendo, Steve. Ele tá me mordendo. Ele é do rock, presta atenção na mão dele. É heavy metal.
Ah! Steve! Ah! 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 Meu Deus, vou ter que matar. Ah! Vaza daqui, seu tubarão lixo! Ele vazou, ele vazou. Ele vazou, ele vazou. Boa. Mata ele. Vai embora. Nossa. Felipe Neto. Tubarão Felipe Neto. Oi? Eu quase morri. Caraca, mano. Ele mordeu meu braço, cara. Ainda bem que não doeu muito. Nossa, não saiu sangue. Agora a gente tem que ir pra aquela outra ilha. É, a gente tem que dar uma olhada. Aqui tem outro baú, Steve. Tem o que tem aí? Mano, a gente tem que tomar muito cuidado com tudo por aqui, cara. Porque a gente acabou de chegar aqui e um tubarão já tá com a gente. A gente não sabe onde tá os nossos pais. Ali tem uma ilha, se liga. E cara, parece que o nosso navio tá todo destruído, cara. Eu não sei, Steve. Eu tô bem preocupado agora. A gente tem que ir pra ilha, mas antes a gente tem que dar um jeito de atravessar, porque é muito longe. É, não dá pra ir nadando até lá. A gente vai ter que fazer meio que um barco, mas eu vou ver o que tem nesse baú aqui. E o que tem aí? Eu vou ver o que tem nos outros. 3, 2, 1 e vai! Steve! O quê? Tem comida aqui, Steve! Maçã, pão... Nossa, que bom! Tem corda e vara de pescar! Brick, nossa, eu achei mais madeira! Boa! Boa, Steve! Eu vou ver se consigo nadar agora! Ah! Ah! Vai! Cuidado com o tubarão! Caraca, tem muito tubarão por aqui, Steve. Aqui tem outro baú, ó. Nossa, tem mais madeira. Mais madeira. Beleza. Steve, acho que com essas madeiras aqui vai dar pra gente fazer meio que um barquinho. Tá bom, vamos ali no maior pra gente trocar as coisas. Bora. Boa. Olha, ó, vou dar pra você aí, ó. Daí. Pega aí, ó. Beleza. O teu pai não era marceneiro? O papai fazia umas mesas. Então, ele te ensinou alguma coisa pra fazer alguma coisa que eu não faço a menor ideia de como é que faz. Steve! Que? Tem um siri! Meu Deus! Que da hora! Queijo. É, parece aquele do Bob Esponja! Ô, oh, siri! Oh, oi, siri! Qual é o seu nome, siri? Cara, ele tem cara de Wilson! Oi, Wilson! Wilson! Eu acho que ele gostou do nome Wilson! Eu você acho que... gosta do seu nome Wilson? Que da hora, Steve! Aí, você quer ser o nosso bicho de estimação? Ele responde com pulos! Que da hora! E ele mexe também a pata dele, a... Ei, Siri! Ah, Siri, nada, né? E nada. E ele... Os tubarões respeitam ele, não mata ele! Que da hora! Beleza, Siri, tá! Você sabe fazer um barco? É, Siri! Ele sabe! Como que faz, Siri? Toma aqui madeira, Siri, toma. Que massa, ele sabe, Steve. Vamos dar aqui uma madeira pra ele. Faz aí, Siri, faz o nosso barco pra gente ir lá pra aquela ilha, todo mundo junto. Faz, Siri. Caraca, ele fez mesmo. Siri. Cara, ele obedece. Caraca, ele... Nossa, ele pisca. Que maneiro, Steve. E ajudou a gente. Caraca, ele pisca, ó. Que maneiro, Siri, valeu. Tchau, Steve. Oh, Siri, sai do barco. Uhul! Valeu, Steve, e tchau! O que você vai fazer comigo? Tava te trolando. Relaxa, Steve, tô indo aí te salvar. Tá. O Siri fez um pra mim. Ele fez um pra você? Fez, olha aqui, que legal! Uhul. Siri, faz um pro Siri também. Wilson, faz um pra você. Boa, Wilson. Aí, Wilson! Caraca, agora a gente já consegue ir lá pra aquela ilha. Nossa, que maneiro! Vamos lá. É perigoso lá, Brick. Ah, eu acho que não, Steve. Nossa, olha quanto tubarão. Nossa! Meu Deus! Ali tem um leão! Meu Deus! Leão. Meu Deus, cuidado, Brick! Caraca! Steve! Tem uma árvore gigante que anda! Leão!